A galera ainda pensa no BR, esquece, mano. Baixa o NA e sejam felizes. Ô, louco. Galera que tá no YouTube, vem pra Twitch aí, rapaziada. O link tá na descrição pra vocês aí, ó. Tá como live aqui, tá, mano? Se você não tem uma conta, cria aí, cara. Dá moral pro Divedrão. Se você tem Amazon Prime, Twitch Prime, Prime Video aí, cara. Tem como vocês darem sub de graça aqui no meu canal, cara. Sem contar os benefícios que vocês têm, beleza? Filha, fecha a porta, filha! Obrigado! Oxi, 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 oxi. Ah, mano, o cara matou nós dois. Nossa, mano. Credo, agora deu uma pinada. Duvido ficar em primeiro, vai ser difícil, cara. Vou concentrar aqui pra tentar ficar em primeiro. Achei ela boa, Faustão. Nossa, mano, o cara deu, tancou a HS ali ou foi que eu errei? Tem alguma arma ou equipamento que eu não preciso reparar? Cara, tem, mas eu não lembro de cabeça não. Miscarelli Gold ela não precisa reparar não. Eu peguei na época que ela era de Warbox de GP, velho, aqui na NA, mano. Na época era da GFace ainda, velho. Salve, Cleverton. Tamo junto, irmão. Seja bem-vindo de volta depois de 2 anos aí, ó. É nóis, cara. Ah, e uma coisa que também aqui tem diferente do que tem na parceria do BR, galera. Opa, valeu, Cleverton. Obrigado pelo sub, meu lindo. Tamo junto, velho. Obrigado aí. Galera, se eu conseguir ficar em primeiro aqui, mano, essa partida provavelmente vai pro YouTube, tá, velho? Então, pra quem não sabe, galera, eu tô fazendo live na Twitch aí, mano. O link tá na descrição. Vem pra cá se você não me conhece aí, que se você não tem, me segue na Twitch. Tamo junto. E se você tem Amazon Prime aí, cara, Prime Video, Twitch Prime, não deu sub pra ninguém, quiser gastar com o Dividrinho, será bem-vindo, tem vários benefícios. E é isso, galera. Opa, mais um sub. Agora eu não vou botar essa partida mais. Ah! Que isso? Filha da puta! Toma, otário! Credo, mano. Valeu, Alex. Obrigado, meu lindo. Seja bem-vindo, irmão. Credo, mano. Credo. Desculpa, galera. Desculpa. Desculpa, rapaziada. Peço perdão pelo vacilo aí. Ai, caralho. Ah, não. Que isso. Olha, essa arma é muito lindinha, né, velho? Você é louco. Nossa, mano. Parece que eu tô tendo um piripaque, velho. Ah, dá pra eu ficar em primeiro se eu parar de pinar, velho. Eu já tô em primeiro, né? Ah, mano. Sei lá, ela é meio estranha. Parece que ela tanca muito, velho. Eu não sei, cara. Credo. Essa aqui eu tô pinando pra porra, velho. Eu tô parecendo um cego, um filho da puta, velho. Um cego sem as mãos que eu tô... Parece que eu tô jogando com o cu, botando o mouse aqui no cu e esfregando, velho. Tô ligado, Blacker. Relaxa.
Acho que não vou falar a palavra proibida, não. Tu é que é ruim. Tem que escutar isso de traquineiro, mano. Tá de sacanagem, né, porra? Tá de sacanagem. Tem que escutar que eu sou ruim de traquineiro, velho. Se eu fosse de um casier da vida, mano. Tá ligado? Mas não. Tem que escutar de um traquineiro. É pra cair o cu da bunda mesmo, velho. Tá de sacanagem. Pergunta pro Lucas Casier Revolts lá. Casier Veloz, quer dizer. Revolts é foda. Casier, você acha de vidro bom? Vê o que ele vai te falar. Aí pergunta pro Felipe Traquineiro da Bahia. O que que ele acha, tá ligado? Queima no croco da minha linguiça. Carne fresca? Minha cara de baiano. Eu não entendo qual que é a brisa do traquineiro. O traquineiro não gosta quando eu falo que ele é da Bahia, não. Você tem preconceito contra a Bahia, traquineiro? Qual que é a tua brisa? Credo, mano. Olha isso, velho. O cara tem a mesma quantidade de kill que eu, velho. Mas ele não deslizou tanto como eu. Ele não deve ter dado tanto HS igual eu. Opa, obrigado pela sua granada aí, meu lindo. Dá uma recarregada aqui, né, mano? Só pra dar um... Toma HS. Meu percentual de HS tá bom, hein, galera. Opa, na minha escosta. Verdade, o traquineiro é cabeçudo, ele é cearense. Esses caras são foda, velho. Salve de vidro, YouTube caiu? Acho que não, Luke. Tem que ver aqui, velho. Vou ver se o YouTube caiu. Aí ganhei o Free For All, galera. Olha que delícia. É isso aí, rapaziada. Ó, 50/29. Rapaziada, deixa seu like aí, demorou? Tamo junto. Arminha nova aí. E é nóis, cara.